Oiê, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é dia 9. 9 de março. Já trabalhei, cheguei aqui no papai agora. Vocês vão me acompanhando aí, espero muito que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo pra fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Aonde vai? Tomar um café assim de ontem. Tomar o café de ontem, é? Tem? Vai ter, já tá acabando. Já. Você chegou atrasado? Tá doido, né, pai? Mas dá só uma sobrinha aqui, você pode aproveitar ainda. Tá. Se não der, você esquenta o de anteontem? Hein? Se não tiver, você esquenta o de anteontem? Mas esquenta de onde? Irmã tá aqui. Oi. Vanessa tá ali. Tem dois de frio, tem queijo, tem pão, tem laranja, banana, tem tudo. Rosquinha, biscoito. Rosquinha, biscoito. Chegou o café. Chegou o café. Saí lá do papai, vim embora. Subi as escadas. Meu pai me ligou. Volta aqui. Chegaram umas primas minhas de fora lá, da sobrinha dele. Então vou voltar lá para ver elas um pouquinho. E daqui a pouco a gente volta para casa de novo. Chamaram a gente pra ele almoçar. E nós também, né, pai? Isso. Pegar um rango aqui pertinho mesmo. E aí depois elas voltam aqui pra casa do papai pra passar a tarde com ele. E depois elas vão embora. Né, pai? Isto. Bora isto comer. Mesmo. Vamos estão vindo atrás. Vamos pegar o. Ai, eu virei pro lado errado, pai. Por quê? Tá descendo ali, né? É. Chega ali, vou ter que descer de novo. Porque fica mais fácil, né? Acabei de chegar em casa, almoçamos, tava uma delícia, conversamos até. São duas primas, uma é filha de uma irmã do meu pai que já faleceu, e a outra é filha do irmão do papai que já faleceu também. Então agora voltaram lá para casa do papai, saímos para almoçar, né? Agora voltaram para lá e já já vão pegar a estrada de volta. Como o aniversário do papai dá no meio da semana, elas vieram hoje sem avisar para fazer uma surpresa para ele, para poder passar aqui um pouquinho do tempo com ele, né? E aí foi muito bom, conversamos até. E agora, né, vou precisar fazer almoço, né, minha gente? Que eu comi até. Comi churrasco, tava bom. E agora vamos organizar a casa. Thank you.
vida no seu colchão, curtindo um catnip. Coloquei catnip ali, gente, pra não acabar de arrumar a cama, senão não acabava hoje, não. Então, temos uma cama arrumada. Deixei o edredom aqui, que o Kiko gosta dele, né, Kiko? E já tá aqui prontinho pra tirar o cochilo. Né, neném? E olha que bonitinho que nós ganhamos, gente. Uma fonte. Olha, gracinha, esse vasinho de flor eu coloquei aqui, que vem sem, ó. Aí eu pus com uma gracinha, amei. E olha só, há um tempo atrás, eu ganhei um presente da Lúcia, que trabalha comigo. E eu me apaixonei tanto nesse presente, achei a coisa mais linda do mundo, e fiquei guardando. E hoje eu vou estrear o meu jogo de toalha que a Lúcia me deu, que eu amei, gente. Olha aqui que perfeição. Já tem um tempão que ela me deu. E eu guardando, guardando. Olha isso aqui. A toalha de rosto. Coisa mais linda. A toalha de banho. Maravilhosa. E o tapetinho. Hoje vou estar estreando. Olha que coisa mais linda. Eu amei. Então vamos lá. Pôr pra uso. Que lindo. Que lindo. Olha a coisa mais linda, gente. Eu amei esse tapete. E aqui tá a toalha de banho. Maravilhosa. E a toalha de rosto. Coisa mais linda. Amei, Lúcia, demais. Obrigada de novo. Tava dando uma organizada na parte desse guarda-roupa aqui, que aqui tava ficando muito amontoado. Então, são as roupas que eu uso todo dia, eu troquei de lugar. Então, eu coloquei as blusinhas, que eu uso mais pra sair aqui. E de todo dia, eu passei pra cá. São camisetinhas, as blusinhas de academia, calça, short, os tops. Então, deixei de cá. Acho que ficou melhor desse jeito. Oi, amor. Tá na hora da soneca, ó. Cada um no seu cantinho. Isso aqui é blusa pra lavar. E só na paz agora. Uma pausa. Comer um docinho. Teve um vídeo aí que eu mostrei pra vocês. Que eu comprei essa goiabada cremosa. Dessa marca Tose. Gente, que delícia. Aí eu parti um pedacinho de queijo. Olha aqui. Ela é muito gostosa. E aí, bota aqui. Bom demais.
Se fosse antigamente, você não duraria 3 dias. A questão é você comer de tudo, mas em menos quantidade, entendeu? Muita gente me perguntando o que, que eu fiz para emagrecer, o que, que eu fiz. Até um vídeo aí eu contei o que, que eu estava fazendo, mas pode ser que a pessoa não assistiu esse vídeo. Eu não deixei de comer nada que eu gosto. Eu só diminuí as quantidades. E como eu durmo cedo, eu não como à noite. Minha última refeição é ali pelas 18 horas. Depois eu não como, porque eu não gosto de dormir com o estômago cheio. E no outro dia de manhã, eu vou comer o quê? Eu não sou de comer, eu só tomo café da manhã dia de domingo aqui em casa. Que vocês já viram que eu gravo pra vocês. Mas dia de semana, eu tomo só café puro. E ali pelas 9h30, 10 horas, eu como uma banana e logo em seguida eu vou almoçar. Então fica tipo que um jejum, né? Fico muito tempo sem comer. E depois, na hora que eu vou almoçar, eu não como aquela pratada. Eu gosto muito de comer alface. Quer ver que tem lá no restaurante que eu almoço todo dia que eu gosto? Alface e tomate tem todos os dias. Às vezes tem beterraba cozida e cenoura cozida. Eu amo também. E quando não tem cozida, tem crua. Beterraba ralada crua e a cenourinha ralada. Eu amo também. Eu coloco bastante alface, tomate, beterraba, cenoura e 2 colherinhas de arroz, 1 de feijão e 1 carne. Porque tem gente que fica esse tempão todo sem comer, chega no almoço, dá aquela pratada, né? Aí dana tudo. E outra coisa, minha gente, é fazer atividade, né? Então tem que fazer uma caminhada, fazer musculação, fazer alguma coisa que você gosta, dança, aula de lutas, tem um monte aí de sugestão pra você. Porque só fechar a boca não vai não, tá? Tem que estar fazendo alguma atividade aí. E é isso, bora lá cuidar da saúde. Outra coisa que eu já vi muitas pessoas desanimar é porque fica focada na balança. Gente, esquece que balança existe. Nas primeiras semanas, no primeiro mês, você vai pesar ali, você vai notar uma grande diferença de peso, mas depois para. Você tem que focar nas medidas. Esse short que eu tô aqui hoje, há 1 ano e meio atrás, ele tava torando. Eu achei uma foto minha com ele aqui no Instagram e tirei uma foto com ele hoje. Que diferença! Então você vai notar a diferença nas medidas e não na balança. Esquece que a balança existe. Eu pesei, tem 1 ano, mais ou menos, eu tava com 82. Agora, que dia que foi que eu pesei? Hoje é sábado? Foi ontem. Ontem, quando eu saí da academia, que eu fui pesar. Eu estava com, estou, 71.900. Então, tem gente que vai lá todo dia, faz um exercício, faz alguma coisa, corre lá e pesa, corre lá e pesa, corre lá e pesa. Não, não é assim que funciona. Então, desencana de balança. Foque nos seus objetivos, foque na sua alimentação, na sua atividade física, esquece que a balança existe, tá? Aí, depois, um tempo, aí você vai lá, dá uma pesadinha, outra, mas o que mostra mesmo são as medidas. Pega aí uma roupa que não serve, que tá apertada, que não quer botar. Experimenta ela, tira uma foto, aí daqui um tempo você vai e experimenta ela de novo, viu? Então, não liga pra balança, deixa a balança quietinha lá, larga pra lá. Foca na sua atividade, na sua alimentação, nas medidas, vai dar tudo certo. É esse short aqui, ó. Olha aqui como ele tá. Super largo, olha aqui. As pernas. A foto que eu tenho dele de 1 ano e meio atrás, gente, tava justíssimo. Eu vou colocar a foto aqui de lado. Eu tenho a mania de esquecer de colocar, né? Mas eu vou colocar a foto aqui do antes, de 1 ano e meio atrás, e de hoje, o mesmo short, como que ele tá. Coloquei roupa pra bater, pia limpinha, tapete limpo, tudo organizado, tudo no lugar, coisa boa, né, gente? O Kiko veio pra cá agora, né, amor? Aqui, tudo arrumadinho também. Troquei as capas de almofada, colocar as outras pra lavar. Do lado de cá, a vida tentando entrar no guarda-roupa. O Chiquinho aqui curtindo preguiça.
Né? Olha lá. Entrou. Armando chuva. Acabou de trovejar. Banheiro limpinho também, com toalhas novas. Ai, que chique, gente. E tudo certo. E por hoje é só, minha gente. Agora é banho e descansar o restante da tarde. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Obrigada por me acompanhar. Um beijo. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau.